E aí, gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para começar mais um vídeo. Tem uns diazinhos que eu postei vídeo, tava bem parado aqui. Aí eu vou tentar voltar com os vídeos novamente, beleza? E você que está assistindo e não é inscrito ainda, se inscreve no canal para estar tá deixando aquela força, beleza? Não esqueça de dar o like no vídeo e assinar o sininho de notificação para estar recebendo os próximos vídeos, beleza? E hoje eu vou estar fazendo Tá ensinando vocês a fazer. Hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer um aquário em casa, beleza? Um aquário fácil de fazer, praticamente caseiro, beleza? Aí vocês acompanhem aí um pequeno aquário que eu vou estar fazendo aqui e vou mostrar pra vocês, beleza? Eu tô aqui em cima da minha casa porque ali embaixo tem gente que tá meio barulhando lá, beleza? Então. Oi. Tá, vai pra lá, vai. Então, gente, você vai estar precisando de um pote desse. Você pode estar vendo aqui. Ele é meio grandinho. O bom mesmo é aqueles potes de conserva, mas como eu não tenho, eu vou estar fazendo com esse. Deixa eu encostar mais pra cá. Aí você vai precisar também de umas pedrinhas assim. Miudinha. Pode ser de qualquer cor. Você pode pôr areia também num vidro. Só que eu não vou pôr que vai sujar a água. Aí antes também eu tinha feito, botei bastante piaba, aí ela começou a morrer, entendeu? Porque fica um pouco oxigênio. Dessa vez eu vou apanhar duas, se não três. Pois é, você vai pegando as pedrinhas, você vai apanhando, você põe o tanto que você quiser, entendeu? No caso eu não vou apanhar muito aqui. Olha que pedrinha bonitinha. Põe aqui dentro também. Nesse pequeno pote aqui que vai ser como aquário, vocês podem estar apanhando aquele outro peixinho lá que colorido, tipo beta, entendeu? E esses são criados em aquários pequenos também. E eles é bem fácil de estar criando, entendeu? Não precisa de muito oxigênio. Pois é, gente, aqui eu botei. Põe algumas pedinhas. Essas pedinhas pretas é tipo uma macaxeirinha, entendeu? Mica, negocinho. E agora você pode enfeitar com o que vocês quiserem aqui dentro. Tem as graminhas que vende também, você pode estar apanhando. Só que eu vou apanhar um pezinho de pau aqui. As piabinhas tá aqui dentro, ó. Tá dentro desse balde aqui. Tá aqui dentro. Se eu voltar, vou ver se eu consigo apanhar só duas aqui dentro. Deixa eu ver se eu pego elas aqui. Eu vou apanhar água primeiro, né? Muita água nossa aqui tá meio suja no momento, pessoal. Ah, gente, não é bom tá apanhando aquelas piabas muito grandes não, entendeu? Eu apanhei uma, caiu uma já. Duas, põe a três só. Deixa eu ver se dá pra vocês ver aqui. Ah, já tem uma. Ah. Três piabinhas. O bom é você apanhar uma aguinha mais clara. Quanto mais clara, fica mais bonitinha ainda, beleza? Aí você completa ele todo de água aqui. Aí você vai botando alguma coisa para comer. Eu mesmo tava apanhando farinha, só que você pode estar apanhando aquelas raçãozinha pro peixe beta, entendeu? Eles comem também.
Põe aqui na janela, vocês veem direitinho. A água tá meio suja, mas vocês podem. Dependendo da região, se você a água tá limpinha, entendeu? Aí, ó. O negócio fica. Aqui ainda vou encher mais de água aqui ainda. Tá vendo? Aí, ó. Como que elas ficam andando, nadando. O apropriado mesmo, gente, é o aquário lá mesmo, aqueles grandinhos lá. Mas pra quem não tem, quer fazer um pra dar seu filho, não tem a condição de comprar, pode estar fazendo assim, beleza? Que elas vão sobreviver de boa aqui, você não ponhando muito, entendeu? Aí você dando comida direto, elas não morrem não. E você tem que estar trocando a água também, beleza? É isso aí. Aí, gente, isso aí, ó. Estamos aqui. Isso dá pra vocês verem, dá, né? Mais pra frente eu quero ver se eu arrumo o Beta também. Comprar na rua. Vou estar criando esses aqui. Quando eu tiver comprado e tiver aqui já, aí eu mostro vocês soltando aqui, beleza? Pois é, gente, isso aí foi mais um vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa seu like no vídeo, beleza? E se inscreve no canal para estar recebendo os próximos vídeos. É isso aí, até a próxima. Tchau.